Oi gente, tudo bem com vocês? Bora para mais um vídeo, bora para mais um conteúdo sejam todos bem-vindos aqui no canal do Doug Hollister Galera, como que vocês estão? O Doug também tá aí é meio desanimado, né, porque o Doug foi fazer uma trade de manhã ali pelo Naruto, né, o um Naruto GRR1, né o, aí o Piá me escamou né? Ele pediu oito gojetas, do Doug ia dar oito gojetas para ele. O Doug deu quatro gojetas. Depois o Doug foi dar mais quatro. hora que entrou na três e aí ele pegou e puff que todo serve, né? Não me deu o Naruto e levou meus quatro gojetas embora. E o Doug fez uma live e também. Durante a live, outro menino me escamou aí, né? E tem o tem o vídeo aí no canal aí para vocês estarem tá vendo aí. É, Os camédios que eles fizeram com o Doug, né? Escamar, né? Então vocês, galera, tomem muito cuidado aí, tá? Tomem muito cuidado aí a hora que você for fazer troca aí, principalmente em serve público aí, tá? Tomei muito cuidado. Galera, o Dog tá aqui também, né? Vamos fugir do foco do vídeo. O Dog tá aqui pra dizer que vai estar vindo aí, né? As probabilidades de tá estar vindo aí Tanjiro 6 aí nesse novo mundo aí, né? Que vai estar tendo charge é, Trial, raid aí, novos, né? No segundo Old, no segundo mundo que vai ter na do PDAP que agora que vai ter, tá? Vai estar vindo aí Tanjiro tá? Tanjiru 6 aí, até que enfim. Aleluia, Madão. Uh! Vai fazer uma por nós. Vai estar vindo aí, tá? Tanjiro 6 aí, né? Vocês que não tem Tanjiro e tem. O Dog tem um, um Tanjiro só que o Dog pegou. a Primeira vez o Dog conseguiu pegar ele. O Dog não sei mais dele. O Dog guardou ele, né? Porque o Dog gosta dele, né? Tanjiro é bom. Ali tá no level 80, que o Dog tem o Zenitsu e o Tângero né? Pode tá vindo aí, tá? Uma Orbe pra ele também aí. Ou pode tá vindo diretamente pro 6 aí, depois tá vindo uma orbe, né? E aqui tá o, o Zenitsu também, né? O Zenitsu já tem orbe, mas ele não tem 6, ele é 5, né? Galera, o o Doug levou uns aí, né? Perdeu 4 Gogetos, mas o Doug recuperou mais alguns aí, né? Fazendo umas trades aí. E o Doug aqui também tá com alguns Madara, né? Mas o dog só tem um que tá no level 175, já que o Doug deixou aí, né? Galera, então vocês que tem o Tangira aí, galera, guardem ele aí. Já vai e joga lá na fase dele pra você garantir os personagens pra quando tiver vindo ele 6 aí. Você já tá aí garantido aí no deck de vocês. Você já tá se prevenindo aí pra futuramente estar vindo aí, né? E aqui tem umas pessoas que tá coisa no doug doug manda pedido salve black vitzinho tamo junto salve felipe game oficial é nós galera Ó, o doug tá fazendo um vídeo do papel o doug está fazendo um vídeo Vambora, guriado, vambora, né e É isso aí, né, o Doug fala que tá fazendo um vídeo aí, né Pra eu não ficar chato Pra eles pensarem que o Doug não tá dando um salve neles né? E algo do tipo aí, né Porque às vezes eles pensam que o Doug tá ignorando Mas o Doug não ignora ninguém, né O Doug sempre dá um salve pra todo mundo aí Pra ficar bacana, né E galera, você que não tem aí, tá, o código aí O código que saiu esses dias aí O Doug vai estar tá colocando três códigos aqui pra vocês aí Que já saiu, né Mas quem ainda não pegou pode estar aderindo agora Aqui, ó é o de dois comi que som e esse aqui é vai te dar 250 gemas e 250 gold. Tá, é o, o código que saiu aí do segundo mundo, né? O que do segundo mundo? E tem isso aqui, ó, as -t -d x 2022: Esse vai te dar 500 gemas e mil gold. Vai te dar uma personagem A Ice. Ice, quem que é a Ruquia? Tá, o a fantasia? E também tem esse daqui, né? Só que você tem que estar tá usando esse risquinho antes que vai aparecer agora. Ó, esse skin vocês tem que estar tá usando ó. é o ó. D. Daí você diminui, né? Coloca não letra maiúscula minúscula ó. e E. Esse aqui vai te dar 500 gold e 500 gemas e um XP 6 para você, tá bom, galera? Então o Doug vai encerrando o vídeo por aqui, tá? Se você gostou do vídeo, tá, galera? Ou se você gosta do vídeo aí e gosta aí dos conteúdos que o Doug faz para vocês, aí deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho de notificações para ficar por dentro de todos os vídeos e também de todos os conteúdos e de todas as informações que o Doug traz em forma de vídeo de live para vocês. Aí. Aí dentro do All Star Tor Defense, beleza, galera? Tamo junto. Vamos embora. Deus abençoe a todos que assistiu esse vídeo. Vamos embora. É nós. Fui.